Descendo a rua da ladeira, só quem viu que pode contar. Cheirando a flor de laranjeira, Samarina vem pra dançar. De saia branca costumeira, gira ao sol que parou pra olhar. E aí, esse vídeo também te trouxe alguma lembrança boa? Bom, eu lembrei da minha avó. Eu cresci com ela e eu ficava debaixo da máquina dela, brincando de carrinho. Então, quando eu vi essa vovozinha aqui, ó, na máquina, de cara, eu já lembrei da minha avó. Se você também lembrou de alguma pessoa querida, deixa aqui nos comentários. Beijo!